Boa tarde, amigos do canal, tudo bem? Hoje daremos uma dica para vocês, sistema de direção. Veio para um Citroën C3, ano de 2008. O cliente chegou se queixando na questão de barulho, tá? Sistema de direção é caixa elétrica, que é a parte do motor dela, tá? E tem a parte mecânica da caixa, que é onde ocorreu o problema, as avarias. Tem os embuchamentos, tá? Devido a impactos sofridos, buracos, ou até mesmo numa eventual manobra, né, que acaba pegando na guia, e chegou a dar folga na caixa, né? Com isso, ocorreu barulho na suspensão. A gente chegou até a fazer outros serviços, trocando buchas, coxins, kit de amortecedor, porém não resolveu o problema, pois o problema estava na caixa. Então, se você tem um problema na parte de suspensão, devido a barulho ou vazamento, está procurando uma oficina especializada, traga para nós. Faremos um orçamento sem compromissos, peças acessíveis, maiores facilidades do mercado, com garantia de fábrica. Vindo através do vídeo, nos indique que está vindo através do vídeo, você terá 10% de desconto e mais algumas cortesias. Espero ter ajudado. Deixa o like se o vídeo foi de informação, te deu algumas informações úteis, né? Para a gente continuar fazendo esses vídeos, te dando mais informações e te deixando mais perto dos problemas do seu veículo, tá? Deixa um like e até a próxima.